Gás e Água Bandeirantes, preço especial de portaria. Marmitex da Ivonete, feijoada todos os sábados e massas aos domingos. Na noite desta quinta-feira, 11 de agosto, a Polícia Militar foi chamada na rotatória da Avenida Valmor Álvaro de Toledo Russo com a Avenida Felipe Elias Zeitune, no bairro Parque dos Municípios 1, na cidade de Guaxupé. Segundo a condutora do veículo Gol Prata, ela seguia pela Avenida Valmor Álvaro de Toledo Russo e parou no cruzamento, olhou para a esquerda, como não vinha nada, começou a fazer a rotatória, quando foi atingida na porta direita traseira pela bicicleta que descia a rua Professora Olinda Ferreira Bertone. Com o impacto, o rapaz foi jogado ao solo, tendo ferimentos na perna direita, onde reclamava de dores no fêmur, sendo imobilizado e levado para o pronto-socorro da cidade pelo Corpo de Bombeiros.